Nossa, é Dr. Haluas, mano. É disciplina. Travei no gancho, foda. Eu, mano, olha o. Cliquei pra dropar. Ele errou! Ah, cara, por que que não tá dropando, mano? Eu tô clicando antes do choque. Será que é dupla disciplina, mano? Nossa, tu não achou que ia pular? Vou nem arriscar o vault, mano. Voltar pro loop lá. Cara, isso é dupla disciplina, mano. Não é só o roxo. Ah, agora dropa. Tomou 36, inacreditável. Já chegou para tanque. Thank you. É, ele me quer, não. Não virou no gusto. Nossa, aqui é uma jungle? Volta madeira. Doctor. Ah, decidiu quebrar pra você. Será que eu tô enrascado? Acho que os portões estão do outro lado, mano. Dando W pelo meio do mapa, mano. Será que dá pra tankar até lá, velho? Acho que não. Ele só hitou. Nice. Fazer meus genes, mano. Dá mais ponto que cheese. Olha lá, 18k, velho. Cara, os caras, os três comitando machucado o bagulho. Noyout! É, galera, amanhã termina esse noyout. Ih, caralho, ficou em minha... Não, tu não tem noed também, né, mano? Deu pra mim, mano. Nossa, mano. Comi a mente dele.
Eu vou ter que trabalhar no psicológico aqui com esse cara, mano. Ah, ele só hitou, mano. Vamos, velho. Caralho, segurei o Noyaut inteiro, mano. PC ainda. Mas não tá com a faca. Quê? Ele me acertou? Cara, as facas não reseta nunca, mano. Fudeu. Mano, eu sou muito bom, mano. Caralho. Nossa, mano. Já avançado aqui. Nossa, consegui revelar ele, mano. Ah. Um palete pra cá. Ah, tinha palete na estrutura. Ah, mas tem uma palete aqui. Vai dar W? Ah. Nossa, ele achou que eu ia pular, mano. Eu não quero cair do lado desse gen avançado, mano. Nossa, deu double back. Espero que ela me zonou pro lado certo, mano. Cabaninha feliz. Escada sem vouch. Ela me guivou ou foi um mind game supremo agora?